Separar o Tom Kelly surfista da pessoa. Tom Kelly é um cara que me decepcionou duas vezes já aqui no Brasil, né, cara? Quando ele veio pra cá, dois mundiais já, esse último do Alternativa, quando ele caiu com o Teco, que ele tava meio totalmente fora de si. Ele, parece que ele não tava surfando o que ele sabe, e naquele ano na Joaquina também, cara, não surfou nada. Mas o Tom Kelly, cara, quando você pensa mal do Tom Kelly, você começa a se lembrar dele no Hawaii, né, cara? Pipeline, quando você vê nos vídeos assim. Pipeline Master, aí você, pô, você esquece tudo isso e só vê o Tom Kelly como um, puta, um dos três melhores surfistas que eu já vi surfar no mundo, cara. Tom Kelly é um ídolo, tanto no Brasil como no mundo inteiro. É um cara excelente. Eu convivo com ele quando eu vou em etapas de mundial lá fora. Pô, me dou muito bem com ele. Ele é um cara que ele não sabe, ele não parece ser um campeão do mundo. Ele parece um moleque no meio do surf. Pô, surfista Tom Kelly é aquilo que ele, que todo mundo pode ver quando ele entra em um campeonato em pipeline e entuba tanto de pé, de frontside como de backside, que acho que só ele faz aquilo.